rancho do Jeca. Jeca? É. Ô, esse aqui Jeca... o Jeca é feliz. Aqui o Jeca tá muito evoluído, hein? Porque hoje eu acho que no mundo que nós vivemos, o luxo talvez não deu certo para muitas pessoas. Então a simplicidade hoje está prevalecendo. Hoje as pessoas estão, como diz, eles estão querendo aquela coisa mais assim, mais maleável, assim, mais simprão e tal, porque o povo está um pouco meio cansado dessa vida correria, né? Esse estresse, esse Brasil de hoje que tem 1 milhão de problemas e onde a gente acha um cantinho e descarrega toda aquela depressão, aquela coisa que está carregada dentro da gente, a gente vai se aliviando e vai se sentindo bem. E é um lugar que os amigos sempre se reúnem aqui e a gente procura, na medida do possível, mostrar um pouco da cultura caipira, da cultura sertaneja e aquilo que virou moda hoje praticamente, porque é uma necessidade que o homem está tendo, é, né? É uma necessidade que o homem está tendo. Tá certo. E isso a gente deu certo para algumas pessoas. Para mim, por exemplo, deu certo. Deu certo. Mas, Amado, você não é nascido na roça? Não, eu nasci na roça, eu me criei dentro da Grande São Paulo. Ah, você nasceu na roça? É, nasci na roça. Pai e mãe é da roça? É de Piracá e Joanópolis. Uhum. Aí eu fui para... Mas é aquele negócio. Então o umbigo da gente, como fica na roça, um dia você quer voltar. E o seu ficou mesmo? O meu ficou e eu voltei, mas voltei para um lugar diferente. Ah, tá, mas ficou na roça. Mas tô na roça. Tá certo. Então hoje, por exemplo, é uma terapia para mim hoje trabalhar. Eu me sinto bem trabalhando na foice, na enxada e cultivando e preservando e fazendo alguma coisa diferente. E é uma cultura caipira, uma tradição caipira que eu sempre, quando era garoto, meu pai tinha essa vontade de fazer isso. E eu tive a oportunidade E tá realizando. Estou realizando. Mas fala seu nome inteiro. Meu nome é Amado Caetano de Melo. Nasceu onde, Amado? Nascido em Piracaia, 6/6/1954. Como eu já tinha visto, eu já rodei esse Brasilzão de ponta a ponta aí. Não, mas vamos ver as suas origens lá. Lá, na verdade, é o seguinte, a gente foi nascido e criado na roça. Não foi criado na roça. Não. Eu nasci e fui para São Paulo muito garoto. Que idade você tinha? Eu tinha 6 anos. 6 anos, mas então você viveu 6 anos na roça. Só que daí, como diz aquele ditado, a gente deixa muita recordação. E talvez por a gente ir numa cidade grande a tentar, como diz aqui, a vida. E a gente, como diz, chegou um momento que tomei essa decisão meio... Talvez pro lado um pouco radical, emocional. E catei a mala e joguei pro alto, como diz aquele, o que eu tinha feito para trás e vim pra arriscar a vida. Mas por que que seu pai foi para São Paulo? Isso que eu quero saber. Porque, na verdade, não tinha recurso mais na cidade, que a represa tomou conta das propriedades lá de Piracaia. Ah, então vocês tiveram que sair... Teve que ir muita gente embora. Seu pai foi um desses? É, foi um deles. Hoje, por exemplo, aquela represa, ela tinha muitas minas d'água que abastecia ela. Uhum. Hoje só resta as águas de chuva. E o pessoal sobrevive hoje das águas de chuva. Porque, na verdade, hoje você vê que o clima nosso e hoje nós vamos viver num dias difíceis no Brasil, praticamente no mundo hoje. Então não tinha recurso mais a roça. A gente, quando chegou em São Paulo, em 1960... Você lembra quando vocês chegaram? Chegamos. Lá era roça também. Então a gente fazia alguma coisinha diferente também. Eu já, quando, nessa idade lá em São Paulo, eu já fazia alguma coisa. Plantava um milho para colher, para estudar, para comprar um caderno, porque meu pai era muito pobre. Mas peraí, o que seu pai foi fazer em São Paulo? Qual o primeiro trabalho? Foi trabalhar de faxineiro. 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 E vocês moravam onde? Eles moravam em Pirituba, em São Paulo. Mas era periferia, então. Periferia. Então tinha um terreninho. Tinha um terreninho. Ele comprou uma casinha. Ah, porque ele comprou com o dinheiro. Ele comprou uma casinha lá e a gente começou a como diz aquele ditado, cada um fazer algum tipo de coisa e aquela vida sofrida. E cada um achou seu rumo. Hoje eu tenho vários irmãos que estão lá e estão até... Dá até dó e pena, porque está passando por problemas difíceis, porque São Paulo hoje está
É como diz aquele ditado, não é o sonho de muita gente, não tem condição de hoje dele sair e vir levar essa vida minha, porque eles estão. Ele já adaptou com aquilo lá também. E como você conseguiu escapar? Isso aí é uma coisa importante. Foi uma como dizer, porque na verdade na época eu tinha um sogro meu e ele morava para essa região. E ele sempre falava para mim, vim para cá. E na época até ele iludiu um pouco eu, sabe? Eu peguei, larguei tudo e vim. Vim com a mala nas costas, comprei uma casinha na Vila Cândida e comecei lá, pescava no rio lá, pegava os peixes, comia, trocava troco de um pacote de arroz. E daí por diante eu fui pegando, assim, aprendendo as coisas, como que sobreviver num lugar que você é totalmente estranho. E aonde que deu certo que eu comecei a mexer com algumas coisas, depois fui comprando uma terrinha e eu fazia, eu beneficiava. E na lida e trabalhando, sempre trabalhando. Trabalhando, quando você fala, é o quê? Trabalho, assim, que eu falo, é como diz aquele dado, eu trabalhava em qualquer tipo de coisa. Era pedreiro, era servente, era fazer um rancho, capinar. Bico, aí, né? Bicos. Daí, na verdade, eu comecei a comprar algumas terras e beneficiava. Então eu comecei a mexer com imóveis. Então você arrumava a terra que você comprou e vendia assim, mais cara. É, vendia. Aí o que acontece? Daí deu certo e vim para a cidade de São Francisco Xavier, cheguei aqui, eu comecei na lida, mexendo com gado, já com cavalo, tropa também. Não era bom para mexer, mas fazia o que era que dava. Hoje eu, aquilo que eu falo, eu sou um peão, só que eu monto e caio. Cai, mas levanta, né? Cai, levanta, que nem eu faço aqui com meus alunos. Então eu já compro tudo mansinho, porque se ele cair, ele não machuca. Então, na verdade, hoje eu gosto dessa vida e procuro cada vez mais aperfeiçoar. E é um ambiente que eu sempre trago os amigos aqui pra gente se distrair, tomar um café, legal, comer um bolinho. Como diz aquele ditado, eu quero a qualidade de vida, não penso. Eu não sou arrogante, sou muito otimista, sabe? Acredito no dia de amanhã e vou na luta. Aqui, por exemplo, tudo aquilo que está ali, de um diploma de doutor, eu transformei tudo aquilo ali. Hoje só resta minhas traias penduradas de tristeza, dou risada para não morrer de paixão. Todas as ferramentas foram trabalhadas por mim. E sofri, porque é tudo. Tem coisa ali que é do tempo do... Então, tem duas coisas que eu quero perguntar para você, Amado. Você realizou um sonho que é de muita gente. Muita gente. Ou gente que já morou na roça e está na cidade sofrendo hoje, ou gente que está na cidade que já percebeu que quer ir para a roça, mas não sabe como. Não sabe, né? Não é fácil. É. A roça, ela é gosto e desgosto. Só que você tem mais gosto do que desgosto. O dia que você tem desgosto, por exemplo, é o dia que um encanamento, dá uma chuva pesada, cai uma erosão, ou um animal que saiu e se, como diz, desgarrou, um bezerro se desgarrou. Então você tem que estar sempre com os olhos abertos e outros fechados. E tem aquela coisa, você distrai e consegue manter porque tem mais gosto do que desgosto. O desgosto que eu falo não é aquela coisa assim, é aquela coisa radical de roça mesmo, que é aquele probleminha que tem. Você, um dia que chove demais, você pode ter um problema de água, você pode ter um problema numa erosão, se um lugar conforme a estrada for ruim, você sofre um pouco. Mas o segredo é não reclamar. E o gosto? Qual que é o gosto? O gosto hoje é o gosto que você se sente bem. Chega na hora do almoço, você come e se sente bem, deita na cama, você dorme e você, a cabeça tá fresca. Você não consegue, porque a roça ela deixa você muito calmo. Você não consegue se estressar na roça. A não ser aquelas pessoas, porque você tem que ter a fé, a sabedoria. E nosso Criador hoje em dia que protege todos os roceiros e todos aqueles que vivem hoje da roça, cavaleiros, tropeiros. E a gente vai na lida, cada dia que passa você vai aprendendo alguma coisa. Ô Amado, a turma fica muito preocupada, como que eu vou fazer dinheiro na roça, por exemplo? Não, na verdade na roça é o seguinte, você gasta muito pouco dinheiro até. Porque você tem que procurar tudo que é. Você tem, por exemplo, um fogão de lenha desse aqui, o bujão de gás dura 6 vezes para mim. Então eu mato um frango ali, então, por exemplo, eu tenho abóbora, eu tenho peixe aqui, eu tenho abobrinha, eu tenho peixe. Essa semana
Eu tinha 10 reais no bolso aqui, não deu tempo de eu ir para São José, que não tem banco na cidade, dinheiro também não tem. Aí eu tô comendo abobrinha com peixe. E bebo água, não pago água e vai indo. O dia que eu tenho dinheiro, eu compro uma cerveja, uma cachaça, uma pinga, vou, mato um frango aí e faz uma festa. Então a roça hoje, um frango, você faz uma festa. E tem lugar hoje que a turma mata, tem churrasco, tem picanha e não tá assim gostoso que nem aquela simplicidade tem hora, né? Então não querendo, como diz aquele ditado, falar mal dos outros, por exemplo, que eu acho que não é justo hoje em dia. Mas se cada um fizer a coisa certa e procurar levantar de manhã cedo, ter um propósito, falar assim, eu vou fazer, eu consigo, não vou reclamar, e vou lutar porque Deus me deu perna, me deu braço, me deu sabedoria, então eu vou enfrentar. Se amanhã, como diz aquele, tem muita gente hoje em dia, que ele levanta de manhã cedo, ele toma um café, come 4, 5 colheres de farinha e tem mais saúde do que um que comeu uma mesa farta. Então é aquilo que eu falei, Deus olha por todo mundo. Eu, por exemplo, eu acho que eu sou um cara até iluminado, porque eu, que botar na minha frente, eu trato. Comida, tudo pra mim não faz mal nada. E vai indo. E nessa lida eu quero chegar nos 100 anos e nessa lida aí. Ô Amado, eu sei que você gosta de briganhar as coisas, né? É, de vez em quando. Eu já fui muito negociante. Hoje, na verdade, eu manero um pouco porque... Eu acho essa vida, ela estressa um pouco, porque tem muita gente que não dá pra você mexer, sabe? Então a gente não quer dizer quem é, quem não é, porque ficou muito difícil, sabe? Então... Você fala negociar essas coisas de breganha. Ficou muito difícil porque as pessoas hoje... O dinheiro não existe. É como diz aqui, tá? Você fica trocando cebola pra lá e pra cá, isso aqui... Eu sou um negociante. Na verdade, eu sou comerciante e negociante. Eu mexo com imóveis, mexo com qualquer tipo de coisa, sabe? Eu já cheguei a trocar uma galinha, troco num pacote de arroz. Hoje, talvez, eu não precise mais disso, mas se for preciso, eu faço. Então, é aquilo que eu falo hoje, eu já estou nessa idade que eu estou, eu tô procurando me controlar, assim, a ansiedade, a emoção, e viver a realidade, né? Porque hoje, como diz, você... cada dia que passa, a gente tem uma surpresa. Pode ser agradável e desagradável. Quando você tem a surpresa agradável, é gostoso. Quando é desagradável, você procura deixar de lado e amanhã é outro dia, vamos que eu digo. É como diz aquela história. Quem tem boca vai a Roma, né? Mas se você tiver dinheiro, você vai também. Então, e a gente vai levando essa vida aqui, tomando um cafezinho, de vez em quando fuma um cigarro de pai aí, não por vício, mas é para se distrair junto com os companheiros. A gente pega a viola de vez em quando aí, canta uma música aí. Mas você toca também? Toca, né? A gente faz qualquer coisa. Meu Deus, canta muito. Aqui em casa todo mundo canta. Todo mundo canta? Aqui canta. Até a esposa canta? Até o galo canta. Até o galo. Eu falei pra turma, esses tempos atrás, eu falei, o pessoal canta e eu danço pra pagar as contas. Ô Amado, depois eu queria que você mostrasse os objetos aqui da casa. Ô Amado, e a seita? Tá montando uma seita? Eu tô fazendo uma seita agora. Tô vendo. Eu tô fazendo uma seita, aceita tudo, sabe? Ah, é? Pacote de arroz, de óleo. Eu pensei que você ia ser o guru da seita. Não, eu agora, inclusive, tô montando uma seita aí. É. Principalmente agora no Natal, no ano novo aqui, a gente aceita pacote de arroz, lata de óleo, um panetone, um peru, sabe? Essa história toda assim, qual que é a sua religião? Eu sou católico hoje, sou praticante, mas respeito todas as religiões. Quando a gente fala em Jesus, Deus, e tudo que fala coisas boas, eu
me apego e dou atenção. Uhum. Porque não adianta nós dizermos hoje, religião, por exemplo, eu acho que manda é a mente e o coração das pessoas. Tudo que fala em nome de Jesus eu respeito e não sou contra religião nenhuma. É, eu perguntei por causa daquelas figuras ali, né? Não, não tem nada a ver. Aquilo ali, eu na verdade é o seguinte, eu respeito muito qualquer tipo de coisa. Adoração é totalmente diferente. Então eu carrego isso comigo já faz muitos anos e deu certo. Legal. Porque nós vivemos dias difíceis, mas se todos nós achar que é difícil, vai ser mais difícil ainda. Então é aquilo que eu falo, tudo quanto é coisa hoje em dia, o segredo é você ter bom humor e não reclamar e correr atrás do que é necessário, não digo prejuízo. Fazer aquilo que, como diz aquele ditado, que não prejudica ninguém. E você, como diz, as pequenas coisas são as coisas maiores que influenciam na vida das pessoas. Porque é preferível você fazer uma pequena coisa com muito gosto e muito amor do que fazer uma grande coisa sem gosto e sem amor. O catolicismo hoje no Brasil, 70% do povo é católico. Praticante é 10, que fala em nome de Jesus. Aí o que acontece? Num total de 200 milhões de brasileiros, nós temos entre evangélicos e cristãos e católicos uma média de 10, 11, 12 a 13%. Então nós temos, por exemplo, seguidores de Cristo, uma média de 25 milhões de seguidores. Qualquer cantor de rap, de funk, tem 50, 100 milhões de seguidores. Esses famosos hoje em dia têm milhões de seguidores. Então o que acontece? Jesus Cristo ficou do lado. Ele ficou perdendo para essa turma. Então ele dá espaço para talvez aquele o encardido dominar o mundo. E nós não podemos dar esse espaço. Então nós temos que acreditar mais nas coisas boas do que nas coisas erradas. Não é que é coisa errada, mas não é coisa para você adorar e chorar e falar assim, não, é a minha vida. Sim, e eu vejo as pessoas falar, um time de futebol hoje em dia ele tem 50, 60, 70 milhões de seguidores, gostar tudo bem, mas adoração não, tem certo. Que adorar o Criador. Tá certíssimo. Então eu tenho essa mentalidade comigo, que eu acho que o povo deveria de hoje enxergar por esse lado. Porque, como diz aquele, só quem salva é aquele lá, não é time de futebol, não é cantor, não é jogador que vai salvar a humanidade. Vai salvar o lado deles. Então está na hora de nós, como diz aquele tá, se unir mais, irmãos e irmãs, dar a mão, dar um sorriso, dar um abraço. E como diz aquele negócio, é acreditar mais que nós temos o Criador que criou tudo hoje em dia e dá tudo para nós, só que nós não sabemos usar e fazemos as coisas erradas, tem hora. Por motivo de fraqueza, por motivo de emoções, de fantasias, nós somos elevados por muitas coisas erradas. E eu acho que todo mundo deveria enxergar um pouco do outro lado, por exemplo, e não, como diz aquele ditado, gostar tudo bem, mas... Nada de adoração hoje em dia, porque Jesus está triste. E ele fala, as pessoas idolatram mais as outras coisas do que eu que sou. Porque nós, como dizem os pastores, padres, por exemplo, que falam que por mais que você seja tudo difícil, tudo que tem problema na sua vida, mas sempre nós temos a hora da precisão, por exemplo, a gente fala no Salvador. Então eu acho que é mais fácil hoje em dia você falar nele e você vai começar a aprender de novo muita coisa. Porque antigamente as pessoas tinham dentro de casa uma imagem de Jesus, tinha uma imagem de Nossa Senhora, um Santo Antônio, um São Benedito. Hoje é fotografia de idolatrias de time de futebol, cantores. Então, os mais antigos que faleceram, aqueles mais jovens hoje cataram todas aquelas coisas que eles, a tradição, as culturas deles, que eles adoravam até, como diz, porque eles tinham poucos conhecimentos,
Eles gostavam de uma imagem de uma Nossa Senhora, do São Benedito, do Santo Antônio, isso aqui, eles jogaram tudo fora, jogaram no lixo. Então vamos fazer o quê? Vamos mudar um pouco a cultura, a disciplina, vamos ter mais educação um pouco, vamos conversar um pouco mais com Deus hoje em dia e ver como diz que o resultado vai vir. Então na época de Santo Antônio, São João, São Pedro, quando a gente termina o terço, a gente costuma fazer o beijamento para o pessoal ir e beijar o santo, que é o padroeiro. Quando é a época de Santo Antônio, São João, São Pedro, como é o último dia do mês de junho, que é São Pedro, então a gente comemora Santo Antônio, São João e São Pedro. E depois que a gente termina o terço, a gente faz um beijamento para o pessoal ir beijar os devotos, o santo. Então a gente fala assim: Santo Antônio disse missa e Jesus Maria, São João bezeu altar a Jesus Maria, São Pedro está chamando a Jesus Maria, seu devoto pra beijar a Jesus Maria. Aí o pessoal vai indo e beijando e a gente dá continuidade. Santo Antônio disse missa e Jesus Maria, São João bezeu altar a Jesus Maria, São Pedro está chamando a Jesus Maria, seu devoto pra beijar a Jesus Maria. Aí tem também o beijamento que a gente faz conforme as rezas que a gente vai fazendo e vai criando, a gente mesmo inventa os versos e vai falando aquelas coisas que dá certo no beijamento. No Natal, por exemplo, é mais ou menos assim, que a gente comemora, muitas pessoas comemoram o Natal, mas na verdade é o nascimento do menino Jesus. Então a gente, é mais ou menos assim o beijamento que o pessoal, a gente acaba de fazer o terço e eles vão lá beijar. O galo do céu cantou, aí o do mundo respondeu, os anjos gritaram viva, nasceu o menino Deus. Quem beija nosso Senhor, ai, ganha muito jovilheu. Como não será bonito, quando nós chegar no céu. O galo do céu cantou, ai, o do mundo respondeu. Os anjos gritaram viva, nasceu o menino Deus. Quem beija nosso Senhor, ai, ganha muito jovilheu. Como não será bonito, quando nós chegar no céu. Aí, esse dia atrás, nós fizemos uma reza aqui, que é o dia de Nossa Senhora, que é a nossa mãe Aparecida. E teve vários companheiros aqui, e teve um beijamento, que eu lembrei de um pessoal, há muitos anos atrás, que ele fez esse tipo de beijamento, e eu procurei relembrar como que era, e fiz um beijamento no dia de 12 de outubro, dia de Nossa Senhora. Após o terço que teve o término, aí eu falava assim: é hora, capelão vai levantar. É hora, capelão vai levantar. É hora, capelão vai levantar. Nossa Senhora tá chamando de pezinho no altar. Nossa Senhora tá chamando de pezinho no altar. É hora, capelão vai levantar. Nossa Senhora tá chamando seu devoto pra beijar. É hora, capelão vai levantar. Nossa Senhora tá chamando de pezinho no altar. Nossa Senhora tá chamando de pezinho no altar. É hora, capelão já levantou, chamando seus companheiros pra rezar pra nosso Senhor. É hora, capelão já levantou. Jesus Cristo tá chamando pra chamar o Salvador. É hora, capelão já levantou. Despedindo do povo com grande amor.
Tem um negócio. Ai, que bonito. O padre Vitor Machado você não conheceu, né? O Pedro Machado. Ele é rezador de terço. Mas você sabe que o terço mais antigão mesmo, do pessoal mais caipirão mesmo, é mais um padre nosso com a Bahia, com o São Benedito, um padre nosso com a Marcelo. É. Mas acho que eu não vou contar, porque o negócio é meio pesado. Não, tinha uma gente que falava assim. Eu tinha um senhor que ele rezava com nós. Quando eu era criança, tinha umas médias de 8, 9, 10 anos. A gente ia em reza, meu pai. Eu era dupla com meu pai. Tinha outra dupla que era Bastião Gabé e Zé Fernando, a turma dos Fernandes. E esse Bastião Gabé, ele fazia os oferecimentos do terço, por exemplo. Ele rezava um Pai Nosso, Ave Maria. Parma do Sofrai, do fulano que morreu, do ciclano, da vaquinha do Ninho Bastião que está adoentado, da porca que vai da cria. Eu ofereci para esse santo, São Benedito, né? Eu ofereci para Nossa Senhora, depois ele falava assim, esse santinho que está aqui do lado, meio encardidinho também, eu não sei o nome dele, que é um Pai Nosso, Ave Maria, com intenção, e para o Sofrai da arma daqueles que já morreram, por aqueles que estão aqui também junto com nós nesse dia de hoje, que né, não pôde vir. E ficou em casa porque algum não teve coragem de vir também, porque é meio longe a distância e não estava sem um alimar para trazer e não deu certo. Então vamos rezar um Pai Nosso, uma Maria para ele também, agradecendo nesse dia de hoje para aqueles que não puderam vir, que seja por desconto do nosso pecado, que levar nós de todo perigo, castigo contrário que vier contra nós, pela nossa família, levar nós da peste, fome, guerra e morte repentina, e assim seja, amém. E a turma ia na reza para ver ele. Agora a turma vem para ver eu. Mas eu falo para a turma assim, eu não sou muito bonito, mas engraçado eu sou. Eita. Você está contando essa história aí, eu lembrei do Pedro Malazarte. Você não conhece nenhuma história do Pedro? Olha, alguma coisa eu conheço do Pedro. Mas não é o seu forte. É, sim, eu conheço as histórias dele. De uma época que ele aprontava, ele fazia as andanças dele e ele normalmente ele chegava em tudo quanto era lugar e a turma tinha cisma dele, porque ele era conhecido por ladrão, era trambiqueiro, né? Aí chegou uns caboclos montados, uns cavalos muito bonitos lá, umas mulas, sabe? E falou, o senhor que é o Pedro Malazarte? Eu falei, é eu mesmo. A turma disse que é eu que sou o Pedro Malazarte, mas disse que o senhor faz coisa, disse que o senhor rouba a pessoa sem a pessoa ver. Eu falei, não, isso é mentira. Eu falei? Aí eu perguntando pro Pedro Malazarte, o Pedro Malazarte sempre fala, não, eu não costumo roubar ninguém, não. Quando a pessoa dá alguma coisa pra mim, tudo bem. Mas então rouba nós. Eu falei, não, mas eu não posso roubar hoje, eu não estou preparado hoje. Ele falou, mas o senhor tem que estar... Você tem que estar preparado? Eu falei, tem que estar preparado, porque a gente tem uns apetrechos, umas coisinhas, umas mandingas, sabe? E eu tenho umas mandingas em casa guardadas lá que eu faço desordem, se eu trazer aqui, coisa. Mas então vai buscar a mandinga, falando, ah, mas hoje não tem jeito, porque eu moro meio longinho e é meio, como diz aqui, tá, vai demorar um pouco, capaz não dá tempo, o tempo tá querendo chover. Não, mas vai buscar, não, mas eu não tenho jeito, eu não consigo ir lá, eu tô a pé aí, não coisa. Pega o cavalo e vai lá buscar. Pronto. Levou o cavalo até hoje, não trouxe mais. Daí uma vez acharam que ele era muito sem vergonha, muito malandro. Aí chegou num vilarejo lá, tinha um fazendeiro lá, um coronel lá. Falei, esse caboclo aí tá rodeando demais aqui e eu vou curar ele. Passou, mano, pegou os empregados lá e falou, vai lá, pega aquele vagabundo lá que só fica comendo, dormindo, pedindo comida aí, fazendo trambique por aí. Bota ele dentro de um saco, põe dentro de um jacá, põe no arreio do cavalo, leva lá e joga naquele rio lá. E amarra bem o saco e joga ele. E mandou o cavaleiro dele levar. E botou o Pedro Malazarte dentro de um saco lá, amarrou a boca, botou dentro do jacá e saiu de galope pra estrada. Aí chegou numa vendinha lá. Acabou que falou assim, eu parar para beber um, porque a turma da roça gosta de parar para beber uma pinga numa venda, né? Eles falou, vou aproveitar que já saí da fazenda mesmo lá, vou parar numa venda, vou beber um. E o Pedro Malazarte lá dentro do saco, dentro do jacá. Aí o Pedro Malazarte viu que o rapaz tinha corrido, estava cheio de gente, e ele começou a chorar lá dentro e falava assim, meu Deus do céu, eu tenho minha mulher, meus 7 filhos, eu não posso casar com a filha do fazendeiro lá.
Eles querem que eu case, mas eu não posso casar de jeito nenhum. Aí chegou um caboclo lá e falou, pô, o que está acontecendo aí, moço? O senhor está chorando? Eu falei, não, eu tenho uma mulher, tenho 7 filhos. E eles querem que eu case com a filha do fazendeiro lá, que tem que arrumar um marido para ela de qualquer jeito. Aí o caboclo falou, não, mas o senhor não quer casar, mas eu quero. Ele falou, então tira do saco aqui e entra você. Aí passado os tempos, que esse Mazarop, ele tinha... Ele tinha plantado muita coisa. Diz que uma vez ele chegou numa fazenda e ele contrataram ele para levar uma boiada para tal lugar. Só que tinha que passar no meio de um riacho lá, e o riacho tinha secado a água, mas tinha lama. Mas muita lama demais. E era um atoleiro. E a turma falava, cuidado, rapaz. Você toma cuidado que nesse lugar lá a turma perde, toda vez que vai lá perde boi, vaca, perde tudo lá. Eu falei, não, deixa comigo, eu dou um jeito, eu vou atravessar o atoleiro lá. Diz que pegou, levantou de manhã cedo, arreou o cavalo, pegou a boiada e saiu para a estrada. Chegou lá no atoleiro lá, ele cortou o caminho para o outro lado lá, foi lá, vendeu a boiada e cortou os rabos do boi, entalou tudo no meio da lama lá, até hoje o fazendeiro não viu o dinheiro do gato. Então o que eu falei? Hoje não, hoje tá cheio de Pedro Malazarte no mundo hoje. Tá, né? Hoje o Pedro Malazarte é conhecido por os políticos. O que que você espera aqui desse rancho daqui para frente? Olha, eu espero aqui compartilhar com meus companheiros, por exemplo, mostrar para certas pessoas a cultura da roça e as coisas simples hoje prevalecem. E abrir a mão assim para os amigos, companheiros, para aquele que quer fazer uma visita aqui. Não é muito luxo, mas é uma coisa simples que virou moda hoje. E todo mundo que chega aqui é bem recebido. É como diz aquela... Sempre um cafezinho, um bolinho, um pãozinho de queijo, um queijinho de mina. Isso tem. Vai ter aqui para nós saborear ele. E vamos em frente. Legal. Que se atrás vir gente, para aqui. Aqui é casa de caboclo. Como diz aquela música do Cascatinha, né? A minha casa é uma casa de caboclo, não tem conforto como outras casas têm. O que eu tenho realmente é muito pouco, mas dá pra gente e pra mais alguém. Olha lá, olha o cafezinho, vamos beber o café aqui. Não, eu... Deixa lá, eu quero beber um gole de café agora, vou pitar um cigarro de palha. Diz que cada panela tem uma tampa. Esse daí não deu certo, não. Vamos tomar um cafezinho para saborear junto com o nosso companheiro, senhor Abelha. Senhor Abelha. Senhor Abelha. O senhor é bom, velho. Sabe que o café, você faz ele, você deixa ele no forno, daí que ele curte, ele fica curtido. Eu já tomei café de 2 dias, é bom. Não, o senhor toma de 2 dias. Eu não vou dizer que eu aqui, eu tomo até quando, como diz aquele ditado, assim, eu faço na segunda, se na terça tiver, na quarta tiver, vai ele mesmo. Vai ele mesmo. Thank you.
domingo eu fui na missa, cumpri com a minha obrigação, pois não tinha um livro de reza, eu levei um baralho na mão. No meu baralho levado, toda a reza e oração, eu fui trançando o baralho e rezando no coração. Ao entrar dentro da igreja, vi um sargento ajoelhado, pois logo olhou para mim com um jeito muito admirado. Me chamou eu para fora e chamou mais um soldado. Me algemaram as mãos e me levaram ao delegado. Chegando na delegacia, me apresentou o delegado, disse: prenda esse homem que ele é um pecador, que na igreja não é lugar de jogador. Senhor delegado, me dá licença, eu vou contar para o senhor, desde o ás até no reis, o que significa um baralho. Quando eu pego no ás, que é um ponto somente, me vem na recordação um só Deus onipotente, que quando chamamos por ele, na hora ele está presente. Quando eu pego no dois, o dois me faz lembrar os dois pau da cruz que Jesus foi crucificado. E quando eu pego no três, me vem na recordação as três pessoas da Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, num só Deus de verdade. E quando eu pego no quatro, quatro me faz lembrar as quatro escravas de Cristo que Jesus foi cravejado, morreu para salvar os pecadores e morreu sem dever pecado. E quando eu pego no cinco, pois não precisa nem falar, todos vocês sabem que o quinto dia da semana foi feito para trabalhar. E quando eu pego no seis, me vem na recordação, seis dias que Deus gastou na obra da criação, ele fez tudo que existe sem de nada pôr as mãos. E quando eu pego no sete, pois não precisa nem falar, que o sétimo dia da semana foi feito para descansar, no segundo testamento. E depois do sete eu pego na dama. Quando eu pego na dama, eu me lembro da Virgem Bela, que toda Jerusalém ganhou luz por causa dela. Depois dela dar a luz, ainda ficou puríssima e donzela. E depois da dama eu pego no rei. Quando eu pego no rei, eu me lembro do rei da glória, que não precisa de soldado para alcançar uma vitória. Nisso o delegado me perguntou: em todas as cartas falaste, mas não falou no valete, foi porque não te lembraste? Senhor delegado, quando eu compro um baralho no valete, eu dou o fim. Valete significa esse sargento que veio da parte em mim. Eis aqui, seu delegado, a razão do meu baralho. Não posso comprar um livro porque meu salário é mirrado. Eu tenho aqui um baralho onde rezo porque peguei do Antônio dos Zé emprestado. Esse é o jogador na igreja. Então eu falo para as pessoas. Tem um outro poema também, que eu não sei se vocês conhecem, que é mais ou menos assim. Professor, entre um pouquinho, não reparem meu ranchinho, só tem banco para sentar. Me dá licença primeiro, vou acender o meu paeiro para depois nós conversar. Ali no quarto tem um pequeno retrato que eu vou mostrar para você. É o retrato de Maria, minha única filha, que nunca mais hei de ver. Quando fez 16 anos, lá foi ela soluçando para a cidade se educar. Eu lhe juro por São Jerônimo que deixei mesmo em ter fome minha família passar. Sonhei toda a minha vida ver minha filha querida com um diploma na mão, mas prefiro ser como eu sou, sem um pingo de instrução. Depois, quando se passou 6 anos, ela voltou pro sertão. Que triste desilusão, não era mais minha filha. Já não era tão bonita. Com seu vestido de chita, por fina seda, ela trocou. A sandalinha sem sarto transformou num sarto harto. E as tranças que ela tinha, ela cortou. Eu quis saber o que aconteceu. A explicação que ela deu, destraçaiou minha vida. Aquela que foi um dia a mais honrada das filhas voltou uma mulher perdida. É a maior dor que um pai sente. Parece ver na minha frente a imagem do Lucifer. E foi chorando que eu disse que deste rancho sumisse para nunca mais pôr os pés. E quando sumiu na estrada, eu pedi para a Virgem abençoar e guiar sempre seus passos. Que se essa que é a escola falada, que deixa a gente educada, filiada e de alta posição, eu juro e prefiro a morte. E grito com voz bem forte: vai para bem longe e não volte, maldiçoada educação.
Oh, então, para encerrar essa entrevista, eu tenho uma perguntinha para fazer para o Amado. O Amado, quando a gente vai no hotel, né, ou preencher ficha, ou qualquer coisa, a gente fala a profissão que a gente é, né? O que você escreve? O que você escreve? Não, o que você considera que você é? Qual que é a sua profissão? Eu, na verdade, eu sou uma pessoa, como diz aqui, um comerciante, um negociante, por exemplo, e uma pessoa que... eu sou investidor hoje aqui na cidade, por exemplo, e eu sou um paisagista. Tudo que eu chego numa terra, por exemplo, eu vou consertando, vou arrumando, é na foice, na enxada, que eu faço alguma coisa e fica bom e dá certo. No meu caso, deu certo. Então, na verdade, eu me considero um comerciante, entendeu? E apesar que eu já tenho vários tipos de profissão, mas eu vivo hoje da terra. Que eu produzo hoje em dia, e se eu faço alguma coisa diferente, eu procuro aquilo que está sobrando, por exemplo, eu negocio, vendo, e hoje eu tenho meu cantinho hoje que é preservado aqui, e eu, como diz aquele ditado, fico fazendo alguma coisa diferente, para mim ter uma vida um pouco mais sossegada, e a qualidade de vida, e receber meus companheiros, meus amigos, como dia de hoje, e que Deus ilumine a todos, e que dê como diz aquele ditado, aqui na cidade, é um cantinho que sempre cabe mais um. E no meu rancho aqui, as portas estão abertas para quem quiser vir saborear um bolinho, um café, um queijinho aí, né? Então... Aí, você tá anunciando isso pro mundo, hein, rapaz? Cuidado. Você tá anunciando isso pro mundo. Não, aqui quem quiser conhecer pode vir. Pode vir mesmo. Pode vir aqui, pode vir tomar um café aí, que aqui é, como dizer, é parada obrigatória. Tá bom. Ô, seu João, então agradeço que o senhor apresentou o Amado. É. Foi muito legal, a gente... Até já estamos combinando novos projetos, né? 30 anos, né, conhece, né? Por aí. Mas... Então, são companheiros aqui, por exemplo, de vez em quando eles saem viajar um pouco aí, nem anda junto, nem anda a cavalo junto, nem monta junto, nem come junto, dorme separado, entendeu? Ah, tá bom. Entendeu? Não é que é como daqui, um amigo é potro. Então, já que nós estamos conversando aqui para terminar, qual que é a sua melhor qualidade? Olha, a minha melhor qualidade hoje, no meu ponto de vista, por exemplo, eu sou muito otimista. Eu não reclamo e tudo eu procuro soluções. E enfrento, como diz aquele ditado, é trabalho, dignidade e justiça. Eu acho que é o caminho certo. Porque num país de crise que nós estamos vivendo hoje em dia, se nós cruzarmos os braços, eu acho que fica pior. Então se a gente persistir hoje, ser otimista, e tudo que for fazer hoje em dia é raciocinar, pensar... E como diz aquele ditado, ser uma pessoa humilde hoje, simplicidade prevalece hoje. Que não querendo criticar ninguém, mas o luxo para mim não deu certo. Eu acho que essa simplicidade aqui, hoje eu me sinto bem, sabe? Então eu preservo e gosto e virou moda. E tô na lida aí, cada dia para mim... Eu procuro progredir, assim, inventar e criar alguma coisa e trabalho. Porque eu acho que senão a gente está regredindo. E eu acostumei todo dia, por exemplo, fazer alguma coisa e quando chega a noite eu agradeço e falo, ô, meu senhor, hoje eu trabalhei e o senhor me deu saúde para me trabalhar. E me deu fome, eu comi. Se eu ficar doente amanhã, o senhor colocou um médico na minha vida, que ele vai lá e vai me curar. E como diz aquele ditado, vamos indo. Vamos tocar o barco. Legal. E nada de reclamar, vamos ser otimista. Agora uma pergunta mais delicada. O pior defeito seu? O pior defeito meu, que eu não aceito erros assim, erros banais, bobo. Eu sou chato. Pra combinar comigo, tem hora eu sou chato. Se a pessoa estiver pregando um prego numa parede, estiver errado, eu falo, parceiro, não faz isso, tá errado, meu. E eu sou criticado por isso. Sou muito perfeccionista, entendeu? Se o cara tá arreando um cavalo, ou ele tá mexendo com um cavalo, eu falo, tá errado. Eu não sou melhor do que você, mas não é dessa maneira que você vai se dar bem.
Você não sabe ver o erro acontecer. Não, você eu vai não querer quero. Consertar lá. Eu vou consertar. Ah, você vai consertar. Eu vou consertar. É. E eu falo. É. Eu tenho esse lado meu, esse defeito. Tá bom. Se a pessoa estiver varrendo ali, porque eu aprendi na época com gente, muito pessoas intelectuais, inteligentes, tanto é com o senhor Maluf, que eu trabalhei para ele na época, quando era criança, que ele falava assim, um bom faxineiro, ele pode ser um bom doutor, um bom engenheiro. E eu comecei como faxineiro. Não sou doutor hoje, mas eu, naquilo que eu faço, eu me considero um profissional.